Então, agora eu falo qual que é da fé. É o Leozinho, então eu falo como é que é. Se é da fé, se não é Carlos, nem vai gravar com o Marechal. Por isso eu faço minha saga que é sobrenatural. Então segue a dança que segue o baile. E eu vou entrasando com a brasa, moleque, agora que eu fiz style. Você não consegue, seu estilo não é livre, então Deus me livre, porque nessa fita você não vive. Não vive que eu livro o livro que eu li. Fazendo uma rima, você não consegue ser um MC. Sabe por que agora que não pereça? Você só vai ser MC quando assim como dá o nome pra merda na cabeça. Faz, essa é a censura. Mas o meu freestyle vai bem mais além que a leitura. Cê tem que entender, quebra sua armadura. E você vai ver agora que minha rima é pura. Cê quer falar de ler? Deixe gado. Agora vou tatar o seu nome no improvisado. Você acha que é bom, então tá com o meu menino. Ele é tão viado que a moto dele é do feminino. É do... Cê tá ligado? O freestyle é bom, agora eu faço improvisado. Quer falar de Carlos? Não é o Carlinhos Brown. Porque o que eu represento tá mais para o Mano Brown. Essa que é a fita, não entende a referência, rapaz. Porque você nem sabe o que é Racionais. Que errado, vamos pra votação. Barulho pra quem gostou das rimas do meu AK. Barulho pra quem gostou das rimas do Leozinho. Leozinho leva o primeiro round, Leozinho começa. Eu sou MC, representa a sigla assim, papo reto. Eu vou falar que eu não sou discreto. Eu tô travado, mas eu vou te mandar o papo reto. O Leozinho é MC porque ele é muito completo. Vai além do que você pensa, não é não, menino. Se quer fazer a rima, pode deixar que eu ensino. Porque todo mundo sabe que pra freestyle você demora. Assume pra todo mundo, você decora, você não faz meia hora. Colocou na fita agora e eu vou deixar pro Leozinho. Cês tem que entender que nota é vacilão. Deixa a rima comigo, faz a gesticulação. Porque, mano, eu rimo com muito conceito. A rima deixa comigo, com você é só falta de respeito. Demorou. Reversa gesticulação, por isso que a plateia viva, porque eu vou ganhar de você agora até fazendo libras. Então, eu faço libras e hoje é o seu sinal do fim. Por isso agora, meu truta, esse é o proceder. Eu vou mostrar um sinal que agora você vai entender. Marechal, você não conhece o projeto que é livrar. Então, eu te livro dessa batalha fazendo a rima, meu truta. Por isso cê dá falha. Então, meu truta, esse é o proceder. Eu decoro mesmo minha sala de folhinha de batalha que eu ganho de você. Vem na vibe, família. Demorou. Aê, esse daqui é um absurdo. Eu vou falar aqui, quem rima em livros é surdo, mas eu vou te explicar que agora não enchi a bala. Querendo ser surdo pra não escutar as merdas que cê fala. Não escuta a merda que eu falo, meu truta só é o momento. Eu paro de falar merda e com meu rap na sua mente eu faço saneamento. Agora não se esquece, faço saneamento na sua mente. Você me chama de Sabesp. Tudo bem, sou MC, é saneamento, é básico, sou free. Tudo bem, maluco, você é só mais um.
comum. Você é básico, Leozinho faz o incomum. Faz o incomum. Mas qual que é? Fala que é cultura e nem conhece o Carlos da Fé. Sabe por quê? Olha a fita que eu disse. Carlos da Fé é samba. Você não conhece que você não é raiz. É samba, se exalta, né, amiguinho? Eu falo de exalta samba, vai perder pro Thiaguinho. Leozinho te quebrou em live de celulário. Então, agora, mano, ele é Matiete. Terceiro de uma batalha, não aguenta no pet a pet. Então, eu falo a rima. Agora, mano, esse é o proceder. Olha a minha batalha com o Thiaguinho pra você ver. Assim na pegada, aquela que se não respondeu nada, mandou as mil decoradas. Tudo bem, maluco, esse é um sorriso. Vou continuar repetindo até você começar a fazer improviso. Por isso, né, Matiete, você fica roxo. Vou te decorar a sua cara, de tanto dar soco que fica roxo. Então, agora, é só pra constar, fica adivinhando minhas notas. Eu tenho bola pra caralho, mãe de Ná. Aí, barulho pra quem gostou das rimas do Leozinho. Barulho pra quem gostou das rimas do Mota. Vamos lá, barulho pro Leozinho. Barulho pro Mota. Levanta a mão pra cima do Mota! Deu mal. Duas vezes no grito. Deu mal, tá errado? Nossa, mano. Canta na fila.